O tempo passa a voar e já estão a chegar mais umas festas nicolinas. O Guimarães Digital foi ver como estão os preparativos na construção de caixas e bombos presentes nos vários pontos das festas nicolinas. Fomos até à Casa dos Bombos Alves, em Polvoreira, na zona conhecida como Os Carvalhos. A funcionar no mesmo local de sempre, a Casa dos Bombos Alves distingue-se pela manufatura destes instrumentos. É um processo artesanal já com mais de 80 anos e já com 3 gerações, como nos conta José Manuel Alves, neto do fundador António Alves. Esta parte que estás a fazer é a prova viva de que isto é realmente artesanato. É aqui que se vê que o que sai daqui é tudo artesanal, não há cá maquinaria. Às vezes até dava jeito, que isto calça um bocado as costas, mas pronto, vibrato. Cada caixa ou cada bombo é único aqui, não é? É único. Cada peça, cada coisa é feita, são peças idênticas, mas cada coisa tem o seu formato. E em relação a esses materiais que tu utilizas, são materiais que são trabalhados também por vocês, naturalmente. Sim, são adquiridos, mas por exemplo, essas chapas não vêm assim. Estas chapas agora já vêm assim, porque nós já não conseguimos, mas uma ou outra fazemos nós, mas já não conseguimos dar a capacidade de resposta, porque felizmente temos sempre muita coisa e não conseguimos neste momento, mais nesta altura. E depois esses aros, tudo isso é feito à medida. À medida, sim, tudo à medida. Porque não é qualquer aro que cai aqui. Porque tem que ser à medida de cada caixa. E depois a parte das cordas também é a mesma coisa, também é tudo feito ajustado à medida. Tudo ajustado à medida. E depois as montagens. E depois, basta estar o tempo assim bom como está, felizmente hoje, que já é para ser uma caixa mais sequinha. Mais, é. Olha, isto é no fundo, a vossa casa já por 3 gerações, com mais de 80 anos, quase 85. No fundo, há muitas destas partes que vocês estão a fazer que são feitas sem qualquer alteração. Sim. Isto ainda era como se fazia, é mesmo, não é como se eu parei muitas coisas a dizer. Isto é mesmo feito como se fazia antigamente. E a chegar aqui e ver, e temos a prova. E no fundo, podes dizer que vocês são a única casa que faz isto aqui na região, não é? Sim. Este nível, sim. Com esta tradição. Com esta tradição. E depois, o que é que se nota quando se toca? Qual é a diferença entre uma coisa e outra? Provavelmente, a durabilidade do material, não é? Sim. Nós, como eu já disse várias vezes, fazer uma caixa, ou isto qualquer um, até pega e faz, o melhor ou pior, só que não é por ter uns arcos pintados a vermelho, ou um casco em latão, tem que saber as peles a que se metem, tem que saber qual é de cima, qual é que é de baixo, as afinações, saber ajustar os arcos à medida, que é para depois, na afinação final, aquilo encaixar tudo direito. Isso. Para ficar direito. Isso já são outros 500. Justinho, não é? Justinho, porque isto, aparecemos aqui algumas caixas que não são feitas cá e depois nós já temos que expor direitos para. Praticamente tem de fazê-las de novo, quase. Quase. Mas vocês utilizam as caixas e os bombos durante todo o ano para as várias festas de romarias, associações, sim. Cooperativas, etc. Nesta fase é naturalmente mais para as nicolinas, não é? É mais para as nicolinas. Além que temos também, infelizmente. O resto continua. Sim. Sempre, quase todos os dias temos tido encomendas para clientes de fora, sem ser para as nicolinas, que é uma coisa que é um bocado até surreal, mas felizmente. Mas também é por amor à tradição da vossa parte, não é? Sim. Olha, e esta questão das nicolinas, há muita gente agora que vai comprar a sua primeira caixa, agora nestas próximos dias ou próximas semanas. Sim. Uma das vantagens de ter uma caixa assim feita à mão é que esse aluno pode ter a caixa 20, 30 anos, quando for velho estudante, pode continuar a pegar na caixa. É. E isso será sempre um prazer, não é? Será sempre um prazer. E sei que é uma caixa que, se ela for bem tratada, Aquela dura uma vida, isso também é real. E com a garantia de manutenção? Sim, sempre. Só na afinação, isto ou aquilo, estamos sempre prontos e nunca há problema algum. Já tens aqui uma série de caixas novas feitas já prontas para ser vendidas. Já prontas, já montadas hoje, para a partir de sábado já estão prontas, porque o tempo está de forma e as peles estão de forma, já estão aquelas que elas.
Ainda assim, com tantas caixas e bombos novos, para aqueles que guardaram as caixas amassadas do ano passado e os bombos, vocês continuam aqui a fazer a recuperação? Sempre, sempre. Precisamos então as peles, arcos, tudo o que for preciso, cordas, estamos sempre prontos. E é o pão-nosso cada dia agora também, porque, claro, o pinheiro é uma coisa tão forte que eles, rapaziada, é mesmo... E agora não é só o pinheiro, mesmo nas boinas e no pargão, há muita participação. É que agora o pinheiro começa em outubro, quase. Em outubro já se vê, pá, as pessoas a vir por aí de cima, já é uma coisa que é antigamente. Pronto, há dois ou três anos desta parte, estamos já da pandemia, já o ano 2019 já se notava que as pessoas já vinham com mais antecedência. Antecedência, isto é. Devia vir mais cedo, mas quanto mais cedo melhor. Mas já se notava que as pessoas começavam a as moinas, que era um pinheiro autêntico. É uma romaria. Isto agora, cada moina que haja. É uma festa. Já as pessoas já chegam. É uma festa. E as pessoas vêm. Sim, sim, sim. E as pessoas já chegam aqui e já toda a gente quer as coisas já para daqui a dois dias, porque já vão começar a dizer isto aqui. É incrível. E continua-se a pedir mais caixas ou vês uma tendência para mais bombos? Não, é mais caixas. É? Os bombos ainda não levaram aquele lupa que vinha levar? No aluguer aluga-se bastante. No aluguer. Os bombos. Vocês ainda têm coisas para alugar? Sim, sim, ainda temos. E servimos de caixas e bombos. Nós, pá, garanto que até à última teremos sempre. Estamos sempre prontos e preparados para. Entregamos de noite. Tanto para vender como para alugar, como para fazer a manutenção de quem que precisar, não é? Sempre, sempre. Estamos prontos.